O que é? Não, não é assim. É assim, ó. Nem doeu. De jeito nenhum. Bem-vindo ao Nerd Office! Hoje é TBW. É Throwback Wednesday, porque nós... Ah. É, na quarta-feira. Nunca fiz um TBT na minha vida. Você nunca fez no Instagram lá, aquele negócio de TBT? Não. Foto do... E Jovem Azaghal no Dia das Crianças? Nunca. Também nunca. Mudar pra criança, né? Não fui criança, né? Não foi criança. Nasceu da pedra. Ah lá, chegou a diferentona. Saudade, Azarrock. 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 Olha, é verdade, lembro do The Rock, nunca mais. Dá um trabalho do cacete pro gaveta. Olha só, Zagal, hoje nós vamos falar de infância. Você não foi infância, mas você... Eu não fui infância. Você não teve infância? Mas você teve Chaves na sua infância. Todos nós tivemos. E olha só, sabe o que eu Chaves, ele é quase uma herança genética. Não é? De todo brasileiro. Exatamente. Mas eu tava pensando justamente nesse negócio da herança, porque eu acho que vai acabar. O quê? Essa... O Chaves? Eu digo passar pra próxima geração. Não, não, não. Tipo, eu tô tentando, sabe, passar pra minha filha, tentando? Mas... Tentando? É, tipo... Tentando. Não, calma aí, gente. Tentando. Fala pra esse cara que você tá tentando. Fala, você tá tentando. Não pode. Eu quero que você fale pra cadeira com orelha, a gente não sabia que ele tinha osso. Do Baby Yoda. Suponhamos que isto seja uma caveira. Fala pra esse cara que você tá tentando. Tá bom, gente, eu não tenho tentativa, vamos fazer. Eu juro. Faça ou não faça, tentativa não há. Então, nós crescemos com Chaves, que... Começou a passar no Brasil em 1984. Saia do sério, você também. E se ligue no Chaves. 15 para as 8 da noite. Aqui, você vai tentar? É isso? Calma, tá, olha só. Gente, é isso? É isso que você tá me dizendo pra esses caras? Não, olha só. Pra honrar a coleção da Iron Studios, que é a coisa inacreditável. Mas olha só, não é tão mais fácil. Quando a gente era moleque, tinha 4 canais de televisão, alguma coisa assim. E aí era isso. Tá passando Chaves e você vê Chaves. Sim. Hoje em dia, primeiro, não tem mais televisão lá em casa. A gente não assiste televisão. Chaves On Demand. Então, tem Chaves On Demand. Onde é que tá Chaves On Demand agora? Chaves mudou de On Demand. Era na Netflix, acho que agora é na Amazon. Não sei. Enfim. Então, mas, presta atenção. Acho Chaves. E aí, o que acontece? Cadê você, Chaves? Quê? Mas aí eu tenho medo de, assim, eu acho que a linguagem... Não tem SBT On Demand? Ficou antiga. SBT Online. Sol, não era? Vem pro sol. SBT Online. Vem pro sol. Você só... Caraca, isso denuncia a idade. SBT Online, o Grande Sol, o primeiro provedor de internet acessível que todo mundo assinou e ninguém conseguia conectar. Sai dessa, bro! Mas olha só, Chaves, ele é de 71, né? Na real, né? Caraca, sério? É de 71, começou Chaves lá no México, na televisão e tal, não sei o que. Chavo de Lucho, né? Chavo é o... El Chavo! Chavo significa o moleque. Chavo é criança. Então o Chaves, primeiro, o Chaves não tinha nome, ele era o moleque. Era o Chaves. Chaves. Porque foi pro brasileiro, não dá pra ver. Em português não teve Chaves, Chaves. Porque Chaves, Chaves, né? Pra dublagem, Chaves. Chavo. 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 É, então. Como é que você vai botar? Qual é o termo? Piá? Piá. Piá. Piá do 8. Piá do 8, exatamente. Aliás, tem uma lenda de que, né, o Chaves nunca conseguia falar o nome dele, né? Ele queria... Mas qual é o seu nome? Eu me chamo... Chaves! Chavinho! Eu não sei se o Chaves tem o timing pra pegar essa nova geração agora, mano. Não sei, o timing piada de é velho? Da galera é piada outro. Piada de velho? Tipo assim, cara. Piada de velho? Cara. É isso que você tá me dizendo? Olha só. Tinha as piadas que já não era pra gente. Lembra do Pé de Mais Um? Pé de Mais Um? Ah, Perry Mason. O que? Olha, como nos programas de televisão daquele advogado, o Pé de Mais Um? Perry Mason.
Pede mais uma. Perry Mason era uma série dos anos 70 de advogado, né? Era um negócio assim. Não era, a gente não via isso. Não. Já era velho pra gente, cara. Era velho, era a única coisa que não era velho pra gente era o filme do Pelé, porque todo mundo conheceu o Pelé e o Pelé todo mundo conhece até hoje. Verdade. É a única referência que sobreviveu. Teria sido melhor ir ver o Pelé. Mas que 40 anos, já. Caraca, mais de 40. Mais de 40, né? Tem 50... quase 50 anos de pois Chaves. Pois é. Mas no Brasil, a partir de 84, então... E aí, acho que desde então, passa... Nunca... Acho que já teve um período, alguns períodos não, que a SBT não... Jamais, eu acho. Se jamais. É... O Brasil não gira sem Chaves. É uma constante. O Chaves... O Chaves é a constante do Brasil. O Chaves veio num pacote de novelas que o Silvio Santos comprou na Televisa. Televisa apresenta. É, licenciamento e tal, pra passar. E eles mandaram... Como é esse... Nossa velharia aqui, de 13 anos atrás. Exato. Esse entojado. E aí ele começou a passar e foi... E aí o resto ele é deve ter achado engraçadíssimo. Ah, esses velhos fingindo que é tudo que criança. Parece tudo... Ele olha e fala assim, parece tudo Golias. Ah, exatamente. Eu vou até esses caras, Golias mexicano. Parece Golias mexicano, exatamente. Cara... Golias mexicano. Ninguém tá entendendo o que a gente tá falando. ninguém. Você seja um velho paia, você não faz ideia do que a gente tá falando. Ai, meu Deus. Você sabe que nós tirou? É zero! Ah, em algum momento você questionou... A nossa imaginação vai muito longe. Você questionou o fato deles serem adultos fazendo papel de criança? Ou nunca questionou? Eu nunca questionei. Não. Tipo, era... Pra mim, eles eram crianças. Não, mas você sabia que eles não eram crianças. Sim, mas pra mas mim... Mas esse faz de conta pra pegou, mim, né? Assim, eu não... Se eu encontrasse eles ao vivo, eu ia achar extremamente perigoso. Sabe, aquele momento. Mas, na televisão, da forma lúdica que é apresentado, mas pra mim, o Chaves, a Chiquinha, era o criança, Kiko, né? O Godinez não. O Godinez, o Godinez eu sempre achei que era um adulto disfarçado de criança. O Godinez eu sempre achei, sempre tive era aquele... um red alert, red flag no Godinez. O super repetente lá no fundão. O Godinez não, vinha. Não, o Godinez não me enganava. Não. Peguem os livros e comecem a estudar. Mas por quê? Ainda não está na hora da aula. Os outros, sim, olhavam pra mim, eram crianças. Então, sabe o que eu achava bizarro? Às vezes apareciam uns vizinhos genéricos na vizinha, lá na vila, tipo os galãs, né? Apareciam as mulheres que o Seu Madruga ficava apaixonado, aparecia um cara galã também, que as mulheres ficavam apaixonadas. É todo mundo tão super caracterizado que esses caras normais eram muito estranhos nesse ambiente, não era? Sim, viu não, era não era? Tipo, o que não fazia sentido nenhum. Mas eram velhos, todos velhos. Todos não tinha velhos. Ninguém novo. Não. O cara mais novo era o Seu Barriga. Seu cara, isso não é uma coisa inacreditável. O resto eram todos idosos. O Seu Barriga era muito mais novo. Era tipo... E a Dona Florinda o também. O Chaves era a escolinha do professor Raimundo do México. Só tinha idoso. Literalmente da escolinha numa época, né? A escolinha do professor Raimundo, será que nasceu dessa escolinha do Chaves? Porque a escolinha do Chaves é muito antiga. A gente viu na década de 80 e tal, e a escolinha do professor Raimundo veio. Pode ser que sim, porque era a mesma coisa, né? Era a mesma parada, era um monte de alunos e tinha umas brincadeiras. A gente descobre agora. Escolinha do professor Raimundo. As próprias escolinhas do professor Raimundo tem várias versões no Brasil. Já tem versão que até o Jacaré Banguela foi professor. Sidney Magal, filho do Chico Anísio. É. Todo mundo, você pode imaginar, já foi. Inclusive o Golias já teve escolinha. Teve escolinha do Golias, que era muito bom, cara. Muito bom. Naibela e Golias era a dupla. É, o professor incrível. Raimundo. Escolhendo o Professor Raimundo foi um programa brasileiro, um quadro cômico comandado por Chico Anísio, exibido em diversos programas humorísticos. Estreou como programa próprio na televisão em 4 de agosto de 57 e na Rede Globo a partir de 73 até 95. É, então já era um revival quando a gente Caraca, viu, quando a gente que era loucura. Criança. Sinistro, né? Então, Chico Anísio ganhou. Será que o X-Perito copiou o Chico Anísio? Isso é apenas cultura inútil. Mas a melhor fase da escola, e talvez isso seja um episódio que eu não lembre, só um episódio, foi quando o Seu Madruga virou professor. Silêncio! E tem o clássico Prerigo. Suponhamos que isto seja uma caveira. Mas o que significa? Essa caveira significa... Prerigo! Ouviram bem? Pre-ri-go!
O professor Girafales, ele era um personagem de suporte, né? Ele era um... Os principais ali eram Chiquinha, Chaves... O interesse romântico da Ana Florinda. E cara. Sim. Como é que fala, cara, suporte? O professor Girafales, ele era muito... comparecia ou não comparecia? Que isso? Que na... Então, porque ele... O quê? Agora eu fiquei perdido. Então, é... Então... Comparecia? Do que você tá falando? Ele ia visitar a Dona Florinda. Né? O cara que saía com a mãe do aluno, né? Não é meio... Não deve... É, exatamente. Esquisito. É, é, com... esquisito, né? Mas então, ele chegava lá na vila com as flores. Pedia pra tomar um cafezinho. Um charuto, dando uma baforada de charuto. Chegava, né, fumando na cara da criança. Lembra-se do que tinha no focinho? Fumaça. Fumava em sala de aula, cara. É, em sala de aula. Como é que eram os professores no México? Eles eram assim? Os professores fumavam em todos os lugares? Charuto? Charuto. Não é qualquer coisa. Exatamente. Chaves, você não conhece o grau de periculosidade que está contido neste instrumento? Ora, mas eu não fumo. Então, ele chegava, aí com toda aquela paixão... A senhora não vai me convidar para uma xícara de café? Oh, sim, claro. Não quer entrar? É, depois da senhora. Ele entrava com a Dona Florinda, fechava café. A porta e as crianças brincando. Isso. No pátio. Uhum. E aí? Só isso? A gente nunca sabe, cara. Peraí, toda vez... A gente nunca sabia o que acontecia. Acontecia mesmo alguma coisa ali ou não acontecia? Caraca, cara. Porque se acontecia, é zoadíssimo. Como assim? Eu não sei do que você tá falando, eu tô meio assustado. Ele entrava... Entrava na pra casa tomar da... café. Expôs no VTV. Gol! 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 Foi gol! Foi gol! Eu jogar carteado. Iam conversar, que tal? Então, mas... Você tá falando pra mim que eles transavam, é isso? Eu não sei! Professor? Venha também? Nunca ficou claro. E se eles transavam... Era muito usado, que ele ia embora, ele só ia lá. Pra isso. De qualquer maneira, eu não pretendia ficar agora. Eu ainda tenho muitos banheiros para entrar, muitos negócios para resolver e... Não é zoado? Às vezes a Dona Florinda e não nem... queria botar um estranho dentro de casa. E ele o não... Kiko. Não. O Kiko. Era um garoto complicado. Vim lhe trazer este humilde presentinho. Outra vez flores? Então, porque um garoto... O Kiko era um garoto complicado. Ai, mamãe, mas o professor parece que não sabe comprar outra coisa. Sempre flores, flores, flores. A Dona Florinda gostava da linguiça do professor companhia, né? Então... Mas ela não queria o cara dentro de casa, mexendo na cabeça do Kiko. O cara é professor do Kiko e vai ser pai e padrasto do mas Kiko. Mas o Kiko chamava ele de papi, de vez em quando dava uma escapada. Sim, papi. Oh, quer dizer, sim, querido professor. Tá vendo como já tava zoando a cabeça do moleque? Ah, mas... E agora o que eu faço, paizinho? Não passa isso pra mim, moleque! E aí o cara entra lá, mas eles têm lá uma química. Você acha que a Dona Florinda que mantinha essa relação só nos encontros casuais? Você tá julgando? Não, eu tô tentando descobrir o que acontecia. Porque... Eles eram namorados, cara. Olha aqui, eu fiz isso somente porque se trata do cheque da pensão do meu falecido marido, porque senão... Eles eram namorados. Você namorou, certo? Séculos. Toda vez que você encontrava sua namorada, então, mas eles levantava mas desconfiança. Eles, mas é isso? Não, mas é que. E você morava na casa da sua namorada? Na verdade, você morou por um tempo até, inclusive. Mas o que eu quero saber é o seguinte: vocês não tinham filhos. Não. A sua namorada não tinha filho. Não. Então você não estava usando a cabeça de ninguém? Não. Namorados. Era só isso. A Dona Florinda. Ah, talvez aquela. Era uma viúva. Florinda Corcuera Vidalpango, viúva de Matalascaiando. Sim, do brigadeiro. Ser, olha só, a sociedade daquela época não queria ser julgada. Isso. E ela, mas ela gostava do cara. E o cara gostava dela. Sim. Então, eles faziam aquele mise-en-scène, eles tinham todo o interesse um no outro, certo? Mas elas não queriam que ninguém ficasse falando deles. Não queria confundir a cabeça da criança. Então eles estavam certos ali, todo mundo resolvido. Ok, é isso. Cara, tudo bem. Mais 45 xícaras de café e eu vou ter um papai novo. Aí você sabe que isso puxa aquela teoria de que a Vila do Chaves era um limbo. E? Olha, como assim? Um purgatório? Inferno, um purgatório. Limbo e eles purgatório todos... São diferentes, só pra... É, tipo, ok, era um lugar... Inferno, limbo, purgatório, são coisas completamente não diferentes. Não, tá, não, vamos não. Dizer. Você vai chegar no purgatório... Tem gente que diz que é inferno. Não. Enquanto, pouco que eu sei, que no purgatório você come cocô, no inferno é o cocô que te come. É melhor mudar de canal, não? Não, deixa aí que está interessante. Não, então, é isso aí. Eu estou no limbo.
E cada um deles morreu. E cada um deles tem um pecado capital. Tipo, vaidade, gula, avareza. Gula, o Chaves gula. Ira. Porque tá sempre com fome, tá sempre faminto, querendo comer. Porra, gula não é o nhonho, a sua barriga? Não, é o Chaves. O Chaves tá sempre com fome. Coitado do Chaves, gente. Então, mas essa é a parada. O seu Madruga, a preguiça, entendeu? Que tem frases famosas que... Em primeiro lugar, não existe um mau trabalho. O mal é ter que trabalhar. Em segundo lugar, não há nada mais trabalhoso do que viver sem trabalhar. E em terceiro lugar, há muita falta de emprego e eu gosto de dar oportunidade às pessoas jovens. Mas o seu Madruga tem dois capitais aí. Tem a ira. Toma! Não, a ira é a Chiquinha. A Chiquinha? É, a Chiquinha era a capeta, cara. Ela dava canelada em todo mundo. Velho pança de elefante! Chiquinha! E sua barriga? Avareza? Avareza. Exatamente. E o professor Girafales? Luxúria? Ela não me resiste. O Kiko é inveja. E a Pops? Eu não sei, não. Aí a galera... Tô falando núcleo, hein? Ah, que teoria furada. Não, mas cara. Olha só. Preencha cagou no dragão. Esse negócio de as coisas não mudam nunca. Jaiminho. Era um anjo que vinha tentar salvar Jaiminho, os Jaiminho, Sou Jaiminho, o carteiro. A senhora já não lembra de mim? O Jaiminho era tipo um médium que tava no mundo real tentando se comunicar com os outros. Tanto que ele fazia... É que prefiro evitar a fadiga. Porque ele tava sempre cansado de ter essa conexão. Tangamandápio é Midgard, sabe? É a Terra. O quê? Tangamandápio. Na vila do interior. Ele vem de longe, de Tangamandap, aquele lugar, entendeu? Ele vem entregar as cartas, a comunicação entre os vivos e os mortos. Procure. A dona Florinda estava sempre na expectativa de um evento que nunca aconteceu. Mas ela estava sempre de bob. Então esse dia desse jantar, ou desse cruzeiro, dessa peça de teatro, dessa ópera, sabe qual é? Do cinema. Porque é o bom. Exato. Com licença, senhora. Kiko. Que, Chaves? Essa é sua mamãe. Você vai ver, Chaves? Eu vou contar pra minha mãe que tá comparando ela com velhas feias. Nunca aconteceu. O Bob é pra preparar o cabelo pra um evento. O Bob não é um penteado. Não. O Bob ela tá é se preparando. O momento pra chegar lá. Hoje em dia é muito mais rápido. Hoje em dia tem o Babyliss, que chama. Como que você é? Você faz os cachinhos. Ah, é? Pra fazer... Tem, mas tem como um... é que é? Tem um negócio que enrola assim? Cara, é um tubo de aço fervendo que você enrola o cabelo na expectativa que ele fique cacheado. Certo. Se você errar, ele cai. É certo. Isso, ele derrete. Que a dona Florinda estava se arrumando? Qual era o evento? Exatamente. Que nunca chegou. Que nunca será? Chegou. É que minha mãe foi ao salão de beleza pra ficar bem bonita pra quando o senhor chegasse, professor. Ah! Será que era porque o marido morreu e eles iam em algum lugar e ela estava se arrumando e ela pra isso? Nunca e ela ficou saiu presa naquele estado. Momento. Eu não sei porquê, mas... Eu tenho um pressentimento de que alguma coisa ruim vai acontecer nessa viagem. Justamente esse negócio da dona Florinda estar sempre preparando para um evento que nunca chega, a parada do ciclo sem fim são os 14 meses de aluguel devidos pelo seu... que nunca mudava. É verdade. Nunca! É verdade. E tipo, o seu Barriga chegava lá assim, ó... Vim buscar o dinheiro do aluguel. Já estamos no dia primeiro, já estamos no dia 6. Ah, então ainda faltam 24 dias. Sim, para completar o mês seguinte e os 14 anteriores. O senhor tá contando também esse, senhor Barriga? O seu Madruga certamente não tava pagando um mês atrasado. Tava pagando juros. Não, não tava. 60, 70... Tá bom, 70? Então, cara, eles estão num ciclo sem fim, que eles não sabem, eles são presos naquela porra. É por isso que o Chaves era do 8. 8 é o número infinito, né, 8. Se você virar 8... Tem essa parada infinita do ciclo sem fim. É horrível. É horrível, eu sei. Pra você até que foi bom. Tu lembra qual foi o episódio de Chaves que mais te emocionou, assim, que tu ficou... Claro, né? Todo mundo... É o mesmo episódio pra todo mundo. Não, mas não sei. Ladrão, ladrãozinho. Ladrão! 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 Filho da puta! Esse é o pior episódio. Você não achou que isso foi um pouco exagerado de... Assim, tu não conhece o Chaves há anos. Eu estou naquela parada. Vocês estão no limbo no inferno, aí tranquilo. É uma reação normal. Mas assim, todo mundo... Era criança, cara. Não, a reação é absurda. Por isso que esse episódio é triste. Ladrão! Ladrãozinho da puta! Seu ladrão! Seu Madruga, Dona Florinda... As crianças, beleza. Tem que ver o circo pegar fogo e tal, mas... Não, mas nenhum adulto... Dona Clotilde, nenhum adulto, ladrãozinho. Nenhum adulto ali
batia bem. Nenhum. O seu Madruga era um vagabundo. O seu Barriga era um explorador. De pobres, porque aquela vila era muito zoada, cara. Ele cobrava aluguel, não fazia uma manutenção naquela parte. Pintar a vila? Mas não faz 10 anos que eu mandei pintar. Só isso? Uma vila com um barril no meio da vila. Um estanque de botijão de gás, galo de passarinho, tudo zoado. A dona Clotilde lá, a bruxa 71, até a mais, né? Que ela era julgada ali, né? E ela não fazia mal pra ninguém, na verdade. A mulher é a coisa mais maravilhosa do universo. Por fim! Ela não fazia mal pra ninguém. Eu vou te falar que ela não fazia mal pra ninguém. Ela era mais normal ali. Lindo! Mas então, mas eu lembro que, acho que o que mais me emocionou foi o de Acapulco. Que todo mundo foi que viajar. Todo mundo foi viajar e deixaram o Chaves. Mas aí o seu Barriga... E aí ele... Então, mas aí quando ele fica sozinho na vila, começa a tocar essa música. Essa música é foda. Essa música é de... Nossa, cara, acho que é a música mais triste já criada na humanidade, cara. E aí você... Sabe o que é mais triste no Chaves? Mais triste que esses dois episódios juntos? Mais triste que isso é a gente saber que eles brigaram na vida real. Isso é muito triste. Não. Eu acho muito triste. Que a gente idealiza esses caras. Uhum. A gente não sabia quem eles eram, mas a gente achava eles foda. A gente queria ser amigo do seu Madruga. Não sei por que a gente queria ser amigo de uma pessoa como essa. Mas a gente queria, né? O seu Madruga é uma espécie de ídolo. Melhor personagem. É uma espécie de ídolo. Sim, muito. É um vagabundo. Você tem noção que é um cara que não trabalha há pelo menos 14 meses? Muito mais, exatamente. Eu tenho tomado essa nobre atitude desde quando tinha 15 anos. Que bate em criança? Que bate? Bate, mas ele... amigo, ele distribui porrada. Ótimo, toma! Toma! Ele distribui porrada em quem passar na frente dele. É você de novo? Toma! É verdade. Esses caras, o Chaves, eram todos brigados, cara. Não eram todos brigados. Ele teve a... O Chaves era brigado com a Chiquinha, com o seu Madruga e com o Kiko. Não, o seu Madruga não. O seu Madruga, o Dom Ramon, ele é o cara que tentou ficar de bem com todo mundo. Ele Mas foi... o Kiko, a Chiquinha e o Chaves... Não se entendia. E tudo por culpa sua! Ai! E tudo por culpa sua! Ai! Crianças! Não se entendia. Realmente teve uma época que teve essa treta que o Kiko saiu. Saiu fora, foi spin-off. E foi do pra Kiko. Venezuela. Madruga foi junto, que foi ficou junto. Meio assim, não vou deixar o cara. E teve aquela da dancinha que virou meme. Maravilhoso. Que era desse programa deles lá na Venezuela. Nessa época que eles mudam a vida, porque não tinha mais Kiko. Não tinha mais seu Madruga, passou até o restaurante. Só fui descobrir isso velho. Tu não tinha feito essa Nunca conexão? Lembra do restaurante? Porque a Chiquinha ficou, né? A Chiquinha ficou. O pai foi embora. Exato. Olha que filha da puta, o cara que deixou a filha sozinha. Não, com a Dona Neves. Olha que filha da puta! Deixou a garota com uma velha fudida na cabeça! Que era a avó do seu Madruga, não da Chiquinha. Ela era a avó do seu Madruga? Era a avó do seu Madruga. Eu só vim aqui pra cuidar da minha biscaneta, a Chiquinha. Caraca, então a Chiquinha... Ela era a bisavó. Ela era bisavó da paterna da Chiquinha, né? No restaurante não tinha o seu Madruga e não tinha Kiko. Tem um episódio que a dona Florinda... explica que o Kiko foi morar com a madrinha rica. Não se lembra de que meu filho foi morar com a madrinha rica dele? Ah, é mesmo? Eu já não me lembrava. Ele já não podia mais conviver com toda essa gentalha. E tem razão, talvez seja melhor pra educação dele. Para com isso, senão eu atiro! Olha que zoado! Caraca! A mãe largou o filho com a madrinha rica. Mas aí você pode dizer, pra empreender, né? Ela fez o restaurante. Não sei, mas então essa era a desculpa que ele foi falar com a Madruga Rico. Né? Você pra empreender tem que largar, se abandonar seu filho. É, pois é, exatamente. Porque tem muita gente que faz isso, né? E aí era essa época que eles estavam brigados que tinha todos esses episódios. Que eles a gente nunca mais deixaram de ser brigados. A Chiquinha brigou. Depois ela brigou. Brigou, ela brigou por... Porque assim, a Chiquinha foi a criação do Bolanos. Só que ela diz que ela que deu vida ao personagem por causa dos trejeitos. Mas isso é o que todos dizem. E ela diz que ela tem direito autoral assim da Chiquinha. Assim como o Kiko diz a mesma coisa. Uhum. Você dublou com minha cara. Então isso é meu. Eu fui fazendo o personagem até que todo o que você conhece agora do personagem. Tem como... O seu Madruga não ficava brigando por isso. Mas a Chiquinha e o Kiko era esse problema. A dona Florinda casou com o Chaves.
Então tava tudo dentro de casa. Exato. Ela não exato. Ficou se preocupando com isso. É, sim. Tava tudo ali na fortuna que viviam bem. É, sim, sim. É. Mas eu acho triste, na real. Eu acho bem triste. Eu prefiro que eles fossem amigos. Claro que é triste. Eu preferisse que tivesse, sabe, reunion. Reunion. 100 anos de Chaves, sabe? Não, triste era aquele boato que rolou na época da nossa escola, que eles tinham todos morridos num caraca, isso avião. Foi lembra cruel. Disso? Mataram o seu Madruga sem algumas vezes. Sem internet. O senhor não vai morrer. Como? Vão matar o senhor. Esses boatos voaram... que eles tinham morrido no terremoto do México. Também teve do terremoto? Teve? Caraca, mano, de todos eles. Qualquer coisa que aconteceu no México, era a Elenco do Chaves morreu. Que tal fazer um terremoto comigo? Agora, o momento mais engraçado, você lembra o momento que você mais chorou de rir? De... Engraçado que esse da perninha do Kiko, da dancinha, é muito engraçado. Mas eu tô com o Mico que vai votar, é foda, cara. A leitura da carta foi uma parada genial. Tô com um Mico que vai votar. Tô com um Mico que vai votar. Te comunico que vou votar. E de tradução também, que funcionou, né? Então, a maior parte do sucesso de Chaves no Brasil é por conta da tradução fenomenal e da dublagem extraordinária que foi feita aqui. É inacreditável. Porque ela teve uma localização absurda e funcionou aqui até hoje. Bom. Cara, eu preferia estar vendo o filme do Pelé, é usado até hoje. Exato. Essa parada surgiu no Chaves. Exatamente. Tem noção disso? Lá, 30 anos atrás. Caraca. É melhor ter ido ver o Pelé. Pra gente, a vida dos personagens é com as vozes em português e não tem substituto. A gente hoje com a internet pode até ver, porque né, eles têm muito mais episódios. Eu não quero ver. Você nunca viu? Não, eu nunca vi e não quero. Não quer? Não. Então, como é que eu faço pra minha filha? É uma outra linguagem, cara. A você gente, tem como que se vestir de Chaves. Isso. Que boa ideia! E você tem que começar a assistir com ela, porque ela vai achar engraçado, vai ter boas memórias do Chaves e com você. O Chaves, ele tem que estar no pano de fundo dos melhores momentos. Verdade. Quando ela ganhar um presente, tem que estar passando Chaves na TV. Uh-huh. Entendeu? Uh-huh. Aquela risada muxoxa, que você não sabe, pode ser realmente o purgatório. Das pessoas sofrendo. Por isso que ela não consegue compreender. Essa risada tem que estar na cabeça dela nos melhores momentos. Quando ela come uma coisa que ela gosta, quando ela ganha um presente, quando ela é surpreendida, quando ela conquista alguma coisa, tem que ter Chaves. A gente tem que levar. Mas não é tão fácil que nem era na geração. Nossa época. Mas se fosse fácil, não era pra fazer. Isso. Sim, né? Eu quero aproveitar o tema de hoje para falar de quê? Ruffles Crocante Sabor Ketchup! Esse sabor de Ruffles já existiu numa edição limitada. Aí quando acabou a edição, a galera falou assim, como assim acabou o Ruffles Sabor Ketchup? Eu quero. Então pediram. A galera pediu. E ele voltou aqui na linha Croc-Crunch. Como é que é? Croc-Crunch! Por que Croc-Crunch? Porque, ó, deixa eu abrir aqui pra te mostrar. Presta atenção. Croc-Crunch, porque são ondas maiores. Olha só, se liga nas ondas. E é muito mais crocante. Então, gente, corre pra agarrar o seu Ruffles Croc-Crunch sabor ketchup, porque isto aqui... Vai acabar também. Isso depende de mim, vai acabar rápido. Croc-Crunch! E o que eu disse? Ket-Crunch. Ah, caralho! Perguntinha da semana, Azaghal. Qual é o seu momento preferido de Chaves? Azaghal hoje. Novo cenário. Sim. Já foi. Não foi? Já foi. Não foi. Foi. Já foi. É da outra semana, da semana passada, que a gente tá gravando fora de ordem. Vou de novo.